Fala galerinha, tranquilidade? Bom, vídeo extra agora. Então vamos lá galera, aqui se baseia apenas em pegar as joias, ok? Essa aqui é a segunda missão mais fácil da gente poder completar todas as joias vermelhas. Lembrando que 100 diamantes que a gente pegar, a gente vai aumentar um coraçãozinho ali da nossa vida, ok? Então, pra quem quiser, isso é uma ótima hora, ok? Galera, primeiramente vocês desçam aqui, vem seguindo essa linha. Sobe aqui, pega essa outra vermelhinha. Agora vocês desçam, por favor. E vai ter outro diamante vermelho logo aqui. Bom, continue seguindo essa linha reta aqui por baixo mesmo. Podem ficar tranquilos. Desce rapidinho. Muito, mas muito fácil. Isso aqui eu me recordo bem, cara. A música nessa parte é bem da hora. Porém, essa missão é muito pequena, galera. Eu vou enviar ela. Eu vou enviar ela com outra coisa. Bom galera, pega esse diamante aqui, vem seguindo essa linha. Agora sobe, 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 sobe. E desce no vácuo, ok? Opa! Aqui no vácuo ali gostoso. Bom, interessei, completei um coraçãozinho ali, tranquilo. Muito legal, gráficos excelentes nessa parte, gosto bastante. Ah galera, e fiquem calmos, porque eu não tô fazendo aula à toa. Ele tem sim um propósito, eu não sou energúmeno, não sou animal para fazer uma coisa em vão, então fique de boa, ele passa duas grandes mensagens pra gente, uma que eu vou passar e a outra que o jogo mesmo passa pra gente no final, então eu espero que todos vocês vejam o final do detonado, ok? Então é isso galera, o vídeo, essa parte é pequenininha, vou encostar outra parte aqui também. Vamos ver aqui se eu consegui pegar todos. Password. Jafar, princesa Aladdin. Jafar, bem simples. Ok, peguei todos. Muito bom também. Bom, galerinha, nem tudo que é bonitinho dura pra sempre. Ah, só um PS aqui. Ai, pra quem não sabe o que significa PS é pós-script, ok? Bom, o videozinho ali da princesinha e tal, da Aladdin voando no tapetinho, eu gravei bem antes. Caso vocês notem alguma diferença na narração, volume de voz ou qualquer coisa do tipo. Não queiram me matar, beleza? Porra, velho, tô só me fudendo aqui, caralho. Pulando aqui. Galera, ali pra frente a gente vai precisar de muita fé, ok? Não, mas é sério, é. Pra gente poder passar uma parte ali, a gente vai precisar de fé, isso mesmo. Bom, aqui saiam correndo, feitos loucos. Quando o cara atacar a faca, vão lá, utilizem a faca dele para poder subir aqui em cima. Bem legal essa estratégia, vai ajudar a gente bastante. Vamos ver se cai algum pão aqui, beleza? Cai um pão, deixa eu estourar essas facas aqui. E esperem essa armadilha aqui subir, galera. A mesma coisa aqui com a segunda. Olha que bosta que eu fiz, velho. Ah, bom, subi ali em cima e utilizei como plataforma para poderem pegar aquele diamante vermelho. Essa cobra não faz nada, só fica ali com a língua pra fora balançando, então fiquem tranquilos. Muito legais a trilha sonora do jogo, ficou bem da hora. Bom galera, a primeira fase foi bem simples, vamos ver se a segunda vai ser a mesma coisa. Mas creio que sim. Bom galera, aqui pra vocês pegarem essa joia, eu não vou pegar porque eu tô com preguiça. Vocês têm que, como posso dizer, fazer o papagaio chegar até ali perto ou utilizar o guarda real para subir ali em cima, ok? Vocês não pisam na cabeça dele como eu acabei de fazer. Aqui, ó, a parada é o seguinte, vocês vão lá, pisem na faquinha e ele vai começar a jogar as facas para cima, ok? Aí vocês vão lá e peguem, bem simples. Aqui do outro lado vai ter outra joia, a mesma coisa. Olha aqui, infeliz. Ai, ai! Pronto, pisem na faquinha e vai subindo até ali em cima, ok? Bem simples também. Nem vou matar o cara, vou deixar ele vivo porque ele me ajudou bastante. Aqui, galera, desçam voando. Cuidado para não levar uma flechada na bunda como eu acabei de levar. Bom, o cara morreu até queimado, coitado. Vamos poupar a vida desse aqui. Aqui, galera, vai aparecer o cara velho, ok? Utilizei um cara para poder pegá-lo, dar um jump aqui na cabeça dele. Sejam felizes para sempre. E fim de fase. Só tornando a repetir, o cara velho não dá o direito ao bônus do gênio, ok? A gente pode ganhar um continue vidas e até mesmo mais coraçõezinhos ali nos nossos corações. Vamos ver o que vira aqui.
Beleza, galera. Créditos, infelizmente, a gente não vai nem utilizar, mas acredito, né, que eu não vou morrer até lá. Não é possível que eu vou envergonhar, meu Deus. Bom, bem simples, galera. Passem por baixo da flecha quando estiverem pendurados ali. Aqui vocês podem vir voando mesmo, dar um pisão na cabeça do cara. Subam aqui, se pendurem. Apenas para pegar essas duas joias. Com o balanço do pé do Aladim, vão lá e matem um cara, galera. Aqui é a parte que a gente vai precisar de muita fé. Opa, desce aqui devagarzinho com fé, galera. E peguem a joia vermelhinha ali na frente. Vem pulando aqui pra frente com fé também, pendurem. Ah, acertei um cara ali com a maçãzinha. Aqui, galera, caso vocês continuem daqui, sei lá, com o password, o tapete vai estar mais ou menos ali, ok? Bom, com fé, subam aqui em cima. E com mais fé ainda, deu um pulo suicida. Oh, meu Deus, não ri. Ah, pegar aqui as maçãzinhas, quem sabe vai ser bem utilizável ali pra gente. Galera, com mais fé ainda, fiquem pendurados aqui, rezando para que o Aladdin não se queime, ok? Aqui, tomara que tenha um pão. Olha que beleza. Segurei aqui e aguardei um pouquinho, galera, até o fogo descer novamente. Ah, outra coisa, fiquem tranquilos que eu vou postar a porcaria do Resident Evil 5. Calma, galera, fica meio estressada. Ah, deixa eu até fazer um comentário aqui. Teve um energúmeno lá no meu canal, um tal de Nhanhá44. O cara vivia babando meus ovos. Ah, você é legal, você é o cara e você é demais. Só que o cara foi lá no meu canal e falou: é, troca lá, posta a porra do Resident Evil 5 logo. Aí eu falei: não, velho, você relaxa aí que eu posto quando eu quiser, velho, eu não sou obrigado a postar. E o cara começou a ficar louco, tipo, oh, se dá o cu, você é um doente, oh. Tá ligado? Nesses nerds que não tem vida, fica o dia inteiro no computador. E não, e isso o cara falou que tem 17 anos. Na moral, velho, se o cara desse tiver 17 anos, ele tem alguma deficiência intelectual, bicho, porque não é certo, não tem base. O cara deve ter algum retardamento, sei lá, velho, deve ter dado um acidente cardiovascular nele, eu não sei, o cara é meio animal, então. Ah, mas voltando ao assunto aqui do game, galera, a gente vai enfrentar a parte mais difícil do game aqui, que é o Jafar, beleza? Fiquem espertos com esse ataque dele, ele tá com o cajado no chão, e sai um raio do cajado. Utilizei o cajado para acertar a cabeça do Jafar, ok? Ele vai começar a lançar esses raios, é sempre na mesma ordem, direita e esquerda aí no meio. Galera, utilizem essas galinhas. Olha que bosta, bicho, não acredito. Utilizem as galinhas para pisar na cabeça dele. Porém, para quem está começando, eu aconselho apenas utilizar o bastão que ele lança no chão, ok? Para poder acertar ele. É bem melhor e eu vou fazer praticamente só isso no decorrer. Quando ele dá esse mergulho dele aí, tentem acertar ele também. Olha que bug. A galera que às vezes dá umas bugadas com o Aladdin, não pisa na. Um bastãozinho, então é bem tenso. Bom, galera, eu não sei quantas vezes são necessárias para matá-lo, porém eu acredito que não seja tantas vezes. Vamos ver o que que vira. Bom, deixa eu. Olha que bosta, velho. Galinha maldita, bicho. Mas não teve problema, eu consegui acertar ele mesmo assim, tranquilo. Barulho chato pra caramba. Vai tacar o bastão novamente. Meu, o bastão é meio bugado, velho. Que grilo que dá. Vamos ver se agora dá certinho. Beleza, mais umas duas vezes. Eu acho que já vai ser o bastante. Vamos ver o que que vira aqui. Galinhas. Olha, já era. Bom, galera, então é isso aí. Beijo, abraço, Furtimão. No próximo vídeo já vai ser o final e agradecimentos. Então não percam por esperar. E até mais, galerinha. Fiquem de olho porque o final do game nos passa uma mensagem muito interessante e vale a pena conferir. Então, um abraço, até mais.